Essa vaca aqui só tá assim, ó. Tá roncando. Tá roncando. Tá de bem com a vida. Tô de bem com a vida. Tô de bem com o mundo. E eu vou baixar na Josiane. Ela não vai muito com a minha cara, viu? Quando o Alexandre tá perto, ela é muito mansa comigo. Mas quando o Alexandre não tá, ela é safadinha.